Meu Deus, cara, olha o vento que... Caraca, mano, olha lá, chega, tá levantando a onda lá, ó. Tu é doido, é do nada isso aí, é? Uma vez já tombou um baú aí, né, cara? Tombou um baú, né, na Ponte Nova aqui mesmo, né? Só que ele tava parado, né? Ele tava parado por causa do vento e o vento tombou ele mesmo assim. Puta merda. Ah, cara, tua loninha vai levantar, velho? Será? Caralho. Agora seja o que Deus quiser. Vai cuidar, né, Cara, olha aí. Não, positivo não, ela deu uma levantadinha, mas baixou de novo. Eu acho que se eu passasse do teu lado, levantava. Que loucura. Ela tá empurrando o caminhão, cara. Pois é. Pois é, cara, tá empurrando o caminhão aqui, cara. Tu é louco, cara. Olha o motoqueiro aí, Olha aí a coitado. gabina, cara. Você tá empurrando a gabina, olha aí. Nossa, puta merda. O pessoal tá devagar aqui na frente, ó.